mundo novo. Deixa eu ver, deixa o seu futuro, porque pretendiam dominar seu povo. Ainda temos na memória esse rasgo de patriotismo. Hoje tens nome na história, na emergência de tão negro abismo. Porque existia em teu seio, entre os valores verdadeiros, Getúlio Vargas, que veio mostrar ser o Brasil dos brasileiros.